Estamos iniciando o programa ASEAG em Foco. ASEAG é Associação dos Engenheiros Arquitetos e Agrônomos de Guarulhos. Está aqui conosco Eduardo Martins. Ele é engenheiro civil, graduado pela Universidade de Guarulhos em 1999. Pós-graduação em, em gestão de projetos e sistemas estruturais. Em 2003, recebeu o título de especialista pela Escola Politécnica PoliUSP. Em 2006, fez pós-graduação em Engenharia de Segurança do Trabalho pela Universidade Paulista Unip. É mestre em Engenharia, Habitação, Tecnologia em Construção de Edifícios, pós-graduação estricto sensu pelo Instituto de Pesquisa Tecnológicas IPT. Engenheiro consultor em engenharia de prevenção e combate a incêndios, projetista de estruturas concreto armado, metálico e madeira, perito em armações estruturais, laudos técnicos para licenciamento empresarial. E é diretor técnico e proprietário da empresa Casa do Extintor Limitada. Eduardo Martins, seja muito bem-vindo ao nosso programa. Tudo bem? Olá, senhor. Tudo bem? Tudo bem? Tudo Obrigado bem. pelo convite. Obrigado pela gentileza. Você é muito gentil em participar conosco aqui. Né? Então, tá. Olha, vamos lá. É, essas especializações suas aqui, por exemplo, mestre engenharia e isso aqui tudo, o que, que dá, qual, qual que é o seu, seu know-how então, hoje, por exemplo? Vamos pegar aqui. É, na engenharia civil ligada ao seu Engenharia de Segurança e Trabalho. Como é que você consegue juntar esses dois, esses, essas duas engenharias aí? É, são, são grandes áreas de conhecimento. Uhum. A Engenharia Civil ela tem uma abrangência muito grande uh, dentro do, do universo da engenharia, né? porque é a engenharia que faz edificações e seus componentes internos. Então, tem uma abrangência muito grande. Já a Engenharia de Segurança do Trabalho, ela atua prevenindo acidentes, protegendo a vida, as pessoas e o meio ambiente em qualquer área de atuação. Pode ser até dentro de uma indústria, dentro de uma área ambiental, dentro de uma área agronômica. Então são especialidades muito grandes, né? Mas elas podem sim ter uma área de convergência. Ah. Porque a construção civil, infelizmente, ainda é uma das indústrias que mais mata pessoas e causa acidentes. Sim. E quando temos um acidente fatal, é uma tragédia, ah. né? Isso se faz muito pela característica da construção civil, onde você está fazendo uma edificação nova. Então, você não tem os preparos de uma edificação existente. Por exemplo, você está ex executando um prédio de 20 andares, você ainda não tem a estrutura do prédio, você não tem as proteções de periferia. Então, esse é o ritmo da construção civil. Já, então, a engenharia de segurança do trabalho, ela vem para criar medidas protetivas para que esses trabalhadores não sofram acidentes. Então a construção civil demanda muito engenharia de segurança do trabalho em todas as suas fases para que nós não tenhamos operações precárias e ris riscos acidentários e aí perdendo vidas. E, e é, na, na verdade você tem feito alguns trabalhos em cima disso aí, né? Fazendo talvez cursos e dando dando palestras, fazendo Disseminando essas informações, você tem feito isso? Sim, a gente sempre busca disseminar a segurança do trabalho como um todo Porque eu tenho como princípio que se a gente conseguir proteger uma vida, proteger uma pessoa Fazer com que um trabalhador saia de casa para trabalhar e volte são e salvo para casa no final do dia É uma meta e é um orgulho a gente conseguir contribuir, mesmo que seja um pouquinho Mas um pouquinho que a gente faça, que uma pessoa não se acidente, já valeu todo o esforço disso então a gente atua nessa área divulgando a prevenção. E, e isso você faz no local, do, da, da, por exemplo, num condomínio, por exemplo, numa, numa indústria? Ou, ou Você faz localmente isso? Isso. E aí a gente tem certos níveis de treinamento, certos tipos de treinamento. né? A gente faz muito treinamento de segurança contra incêndios tá. nas edificações, nas indústrias, comércios ou edifícios residenciais, promovendo o conhecimento. E fazendo a que tenhamos atitudes mais preventivas, né? Infelizmente o Brasil é um país ainda que não trata a prevenção de acidentes com a devida atenção. Por isso nós temos um número grande de acidentes e com perdas de vida são lamentáveis, né? Então alguns treinamentos que eu faço sobre prevenção são feitos no mundo afora, como no Japão, com crianças a partir de sete anos. É Na Finlândia... Países escandinavos, nós temos outros índices de treinamento para isso, evitar acidentes e preservar vidas. Exatamente isso que acontece. né E assim, normalmente quantas pessoas participam num, numa, numa, num treinamento desse? Ou, ou, ou qual é a necessidade de ter as pessoas participando num trabalho desse? É. Então, o treinamento de brigada de incêndio, ele deve ser feito uh, nas indústrias, comércios, empresas em geral... Com áreas a partir de 750 metros, via de regra, alguns casos até com áreas menores, dependendo do risco. E os edifícios residenciais. Então, os edifícios residenciais, que é uma. A cidade de Guarulhos está crescendo muito, né? É. Estamos tendo muitos prédios residenciais. Teríamos que ter esse treinamento com no mínimo uma pessoa por pavimento. Tá. Então, cada andar tinha que ter no mínimo um morador. Mas eu até recomendaria mais que cada apartamento tivesse uma pessoa participando desse treinamento. Porque o mais importante, quando você tem um incêndio, tratando de incêndio, não é combater um fogo depois que ele está instalado, depois que um prédio está tomado pelo fogo. Mas, pelo contrário, é agir preventivamente, evitar que o incêndio surja, e se ele surgir, ser combatido imediatamente, evitando a catástrofe. Ok. Nós estamos numa conversa muito gostosa aqui com o Eduardo Martins, que é engenheiro civil, e falamos também sobre engenharia de segurança e trabalho. É, esse programa está sendo gravado nos estúdios da TV Comércio e o Reginaldo Sena, o doutor Reginaldo Sena, que é o nosso o presidente aqui do Cinco Comércio, tem um recado interessante. Vamos, vamos fazer uma, uma, um breve intervalo e voltamos em seguida o tempo de a gente tomar uma água, por favor. Olá, empresário do comércio varejista de Guarulhos. Trago para você aqui mais uma solução do SimComércio. Estamos lançando o Portal de Serviços do SimComércio. É o novo site da entidade. É um site mais interativo, com uma cara mais comercial e empresarial. Ali você vai encontrar cursos e palestras, orientações trabalhistas, você também vai ter o espaço ali de crédito, que é o Banco Comércio, que é o nosso departamento financeiro aqui para a liberação de crédito. Você também vai ter lá o portal do Venda Mais Comércio, que é o que nós estamos lançando aqui nos próximos dias. Você também vai ter o espaço empresarial. Essa é a novidade aqui no portal de serviços do Sim Comércio. As empresas do Comércio Varejista vão ter o seu espaço com login e senha para você acessar, mandar os seus pedidos, acessar as convenções e acordos coletivos de trabalho. Além disso. O portal também vai ter um conteúdo de palestras e cursos em vídeo. E todo o material de vídeo que estão nas redes sociais vai estar no portal do ponto É mais uma solução para você, empresário do comércio varejista. Não perca a oportunidade. Acesse o seu portal, o portal de serviços do Comerciante. Ok, já estamos de volta. Lembrando que é, o patrocínio desse programa aqui é do Varejão do Ferro e também do NAC. O tem lá também os seus cursos de engenharia e a gente queria. Por isso, nós conversamos um pouco a respeito dessa, dessa, dessa diferença, ou da. O que é essa, essa engenharia civil com engenharia de segurança de trabalho, né, Eduardo? Aí se, de repente, os alunos podem é, se interessar um pouco sobre isso né, e tentar entender um pouco também como é que funciona e direcionar a sua carreira para isso, né? Sim a engenharia de segurança do trabalho ela é uma área muito ampla, muito vasta. Ela tem atuação além da construção civil, como eu falei, mas dentro das indústrias, das atividades econômicas, até a atividade agrícola rural tem participação do engenheiro de segurança do trabalho. E você acha assim, é, é, em termos de empregabilidade, existe é, mercado, mercado para isso? Isso, isso é crescente esse mercado? Existe mercado. Uh, se nós Conseguíssemos colocar engenheiros em todas as atividades que seriam necessárias, participação de um técnico, faltariam engenheiros imediatamente. Verdade. É, é que, infelizmente, a gente ainda não tem essa maturidade. Muitos locais. Essa cultura, né? Essa cultura. Isso. Muitos locais acham que economizam não tendo engenheiro. Até uma pequena obra, numa média obra, então, às vezes, um construtor quer fazer aquela obra. Ah, porque eu vou economizar o salário do engenheiro. Na verdade, ele está perdendo qualidade da sua obra, está perdendo material, está gastando material, está desperdiçando. E aí, aquele valor dele, que ele conseguiria agregar no produto final com engenharia, ele perdeu. Até um produto qualquer, senhor se você tiver um bom desenvolvimento daquele produto, aquele produto for bem pensado, bem planejado, ele no final, quando ele chegar no mercado, o consumidor vai aceitar pagar algo mais, porque aquele produto tem um benefício maior. E aí que está a engenharia. A engenharia cria benefício nos produtos. Na verdade, a engenharia é para agregar, agregar valor para aquele produto que está sendo feito. Exatamente. Esse que teria que ser o viés, né? É. Engenharia agregando valor. E não pensando que a engenharia é um custo apenas que não vai reduzir, gerar nenhum produto final. Ao... No, no, no produto, né? Ao contrário, a engenharia no final ele agrega valor sim ao seu produto, à sua mercadoria, ao seu serviço e vem só vem só a melhorar né? o próprio ambiente, né? Exatamente, é isso aí. bom, vamos, vamos partir agora para uma, uma, uma conversa muito interessante é, que seria mobilidade urbana. E, e depois nós vamos falar sobre saúde pública e saneamento básico, né? Vamos ver lá, mobilidade urbana, como, é, qual, como, como que você encara a mobilidade urbana? Vamos falar de Guarulhos, por exemplo. É, agora a gente está até num momento propício é de falar, discutir a cidade, né? Sempre quando a gente tem um momento aí de pós-eleitoral, onde vai começar um, um mandato, uma gestão nova, né? Todos os governantes, isso em Guarulhos ou qualquer cidade... Um governante novo que entra, até um governante que vai ser reeleito, é. ele começa a repensar novamente a cidade e fazer um plano para a próxima gestão. Então, acho que é bem relevante a gente tocar no assunto, né? E assunto mobilidade para Guarulhos, uma cidade com o tamanho que Guarulhos tem, aí com os números indicando aí entre 1 milhão e 350 mil habitantes, alguns dados chegam a falar 1 milhão e meio. Né? É, nós precisamos de movimentação de pessoas com transporte de massa precisamos pensar mais na mobilidade urbana. E isso é engenharia, é. é aplicação de engenharia. E às vezes eu fico triste, olha e quando eu vejo alguém falando que nós temos um problema, que a engenharia não resolveu a solução, que a engenharia criou um problema. Eu digo outra coisa, foi a ausência da engenharia que causou aquele problema, a ausência da engenharia que não trouxe a solução. Porque a engenharia é algo pensado, planejado, você tem que demandar tempo e profissionais competentes e capacitados. E, infelizmente, a engenharia perde espaço, não em Guarulhos só, no país, para decisões políticas. Nós tomamos decisões políticas em detrimento da qualidade da engenharia. Um exemplo claro disso, quando a gente fala de mobilidade urbana, é a qualidade do nosso pavimento. Né? O nosso asfalto, né? no geral, que a cada dois anos tem que ser recapeado. Às vezes não dura nem isso. Às vezes a prefeitura faz um tratamento num pavimento, numa via, passa a primeira temporada de verão, aquele pavimento está acabado. Isso é ausência de engenharia, infelizmente, porque nós temos normas técnicas e procedimentos para conseguir fazer um asfalto de qualidade duradouro. É. Mas por questões políticas, a gente acaba não tendo esse, esse benefício. E nós, populações que, que estamos pagando por isso. A população acaba sofrendo esse tipo de problema. Né? É. Porque, e... às vezes, o governante fala: puxa vida, se eu fizer um, um recapeamento aqui de baixa qualidade, mais barato, eu consigo recapear mais vias, é o que a população vai ver. E, infelizmente, a nossa população ainda aceita isso. né Então. É, ausência pura de engenharia nesse caso do, do, do pavimento. Quando você fala assim, que é, houve a falta da, da engenharia, eu não fica um negócio assim muito genérico, não? Falar que a, a, é muito jogar no alto, assim, que a, a, faltou engenharia naquilo? É. Não é genérico isso aí? Por exemplo, como eu tenho um. um, um vamos falar de, então, de pavimento, né? Eu, para fazer uma avenida eu tenho que estimar o tráfego que vai ter naquela avenida. Então, uma avenida, eu tenho que prever que vão ter ônibus, caminhões e, então, tráfego pesado, intenso. Com isso, eu tenho as normas de qual que é as quais são as camadas de pavimento que eu tenho que ter, de brita, de rachão, de solo compactado. Tudo tem uma normativa para ser feito isso. Foi isso, estudado, né? pensado para fazer isso, né? Isso. Tem ensaios para controlar esse processo, essa execução. Essa execução é controlada tem que ter um acompanhamento, então tem que ter um projeto, tem que fazer uma drenagem para que aquela água não percole e, e solape o solo. Isso é engenharia. Agora, quando você pega um caminhão de piche, joga na rua, vem um, um trabalhador, vem com o um rodinho ali, espalha aquele piche passa o rolo compressor, isso é ausência de engenharia. É, ali não teve nada de engenharia. É isso que ocorre na maioria das cidades, inclusive na nossa. <laughs> É, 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 até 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 se fosse é, até a gente pensa que pode ser brincadeira uma situação dessa, né? E não é isso, é verdade, isso é, é a realidade, né? É, isso é, que é verdade, acontecer. é só qualquer cidadão olhar na rua as equipes e você vê que muito disso acontece. A gente tem até por exemplo grandes avenidas na cidade que antigamente eram calçadas de paralelepípedo, quando isso foi transformado em asfalto há muitas gestões atrás. Apenas jogou o asfalto em cima do paralelepípedo. Ficou por isso mesmo. Um exemplo desse é a Avenida Tiradentes, que muitas vezes na subida ali do, do Jardim Pinhal vira e mexe, solta o asfalto e você vê a camada de paralelepípedo lá ainda que não foi removida. E ela tinha que ser removida uhum. para poder fazer o assentamento correto da via, né, pavimentação adequada. Bom, vamos lá, vamos falar sobre saúde pública e saneamento básico. Como é que funciona isso? É, isso aí às vezes as pessoas não entendem. O que, que engenharia tem a ver com saúde pública? É. A gente me pergunta, puxa vida, o que, que engenharia tem a ver? Tudo, tudo, tudo. Primeiro, dentro de um, de um sistema médico qualquer, tudo hoje tem engenharia. É. Hoje você vai no médico, faz uma consulta, muitas vezes o médico uh, nem encosta no paciente. Uhum. O que, que ele faz? Uma lista de exames. Você faz as suas queixas, ele faz a lista de exames. Esses exames são feitos em equipamentos, são equipamentos de engenharia. É. A engenharia evoluiu muito na área clínica, na área médica, hospitalar e que consegue hoje tra trazer resultados e soluções inimagináveis há 30, 40 anos atrás. É. Né? Aparelhos de, de ressonância, de imagem, tudo isso é engenharia. Né? Uh, elementos, próteses, né? como coração artificial e outros equipamentos. É engenharia pura e aplicada, mas isso é engenharia tratando da doença. Mas temos um outro viés muito importante, que é a engenharia tratando da saúde. É a saúde é a ausência de doença. Então, a engenharia, quando eu faço uh, áreas adequadas para a, a, a vida humana, isso se reflete principalmente, por exemplo, no saneamento básico, né? que é outro item que a gente tem para discutir hoje. Então, quando eu tenho uma localidade com elevados índices de saneamento básico, eu tenho baixíssimos índices de adoecimento por algumas doenças comuns que países como o nosso de terceiro mundo são corriqueiros. Né? A engenharia, quando você trata o esgoto, você fornece água potável, você faz coleta de lixo, coleta de resíduo adequadamente, você trata isso, a qualidade de vida das pessoas sobe. A saúde das pessoas é melhor e as pessoas procuram menos médicos. Temos diversas estatísticas que mostram que, comparando um dinheiro que você investe em saneamento básico, em engenharia, em prevenção, o quanto você economiza no tratamento de doenças, além do bem-estar das pessoas. Né? Ninguém quer ficar doente, né, senhor? Ninguém Sério? quer ficar doente, claro. Ninguém quer. Então, se, se o governo se preocupar com, esse, com, esse, com esses fatores, a coisa melhora. Melhore muito, você vai ter a redução de diversas doenças que em países desenvolvidos são erradicadas. Por que nós temos ainda em países desenvolvidos? Por plena ausência de saneamento básico. Você ainda vê no, na nossa cidade esgoto a céu aberto, a ausência do tratamento de esgoto ainda na cidade, nós não temos, o esgoto é jogado no Rio, nosso, nosso índice de tratamento é extremamente baixo, é quase que irrisório. É. Né? E tudo isso contribui para que surjam doenças e as doenças se proliferem, principalmente nas periferias da cidade. Porque aí você tem aí o crescimento do mato, você tem o crescimento de alguma uma situação e aí a coisa vai tomando vulto, né? Não isso aí você mais. cria vetores, você cria é. ambiente para proliferação de vetores, é. como rato, barata, é. mosquitos, né? O aedes aegypti, por exemplo, ele tem uma decorrência muito grande em locais onde você tem falta desse saneamento, claro, né? É. Eles, se, se, eles não é que eles apenas surgem em, em periferia, eles também se, se aparecem, né? Mas eles notadamente se proliferam mais em locais onde você tem mato alto, esgoto céu aberto, água empossada, tudo isso é, denotando a falta de engenharia. Eu ia perguntar agora, a engenharia estaria intimamente ligada a esse, a esse processo aí também? Né? Isso. Então quando você tem é, essas obras de saneamento tudo isso você faz com um, um, um trabalho que você elimina isso. Até própria coleta de lixo é engenharia, Sim. né? Engenharia ambiental. E talvez Guarulhos careça também nessa área de fazer um, um tratamento sério de produtos recicláveis. Tá. Né? Hoje, se você pegar uma garrafa PET qualquer, colocar junto com o seu lixo dom, doméstico, domiciliar, o caminhão de lixo leva e a prefeitura paga. Para levar aquela garrafa PET para o aterro. Mas se você deixar aquela garrafa PET fora do saquinho e mandar para a reciclagem, a prefeitura não tem um, uma forma de ajudar e remunerar esse processo, esse trabalho. Então é um trabalho que ele consegue, não consegue ter viabilidade econômica, né? gerando subemprego quando existe. E aí você não está dignificando aquele trabalhador e não motiva que as pessoas façam reciclagem. Que é muito importante, né? É muito importante por diversos. Aspectos por economia de, de energia elétrica, de água, preservação ambiental e também, muito relevante, é a capacidade do nosso aterro sanitário. Nosso aterro sanitário já teve a sua primeira fase esgotada, a gente está numa fase de ampliação, mas que também uma hora vai se esgotar. Se a gente conseguir, então, eliminar resíduos que vão para esse local, para o aterro sanitário, e reprocessá-los e retrabalhá-los, a gente vai ter um. um uma vida útil do um aterro sanitário maior e o um aterro sanitário é algo caro, é custoso para operar. Então a gente também acaba tendo um benefício econômico disso. Aí você entraria na engenharia reversa, é isso? Isso. Aí vem a, vem a engenharia de novo aí, né? Novamente engenharia. E dentre as suas multiplicidades, né? É. Então eu começo com a engenharia ambiental, fazendo o planejamento e o manejo disso, e depois eu pego o um produto plástico, eu vou ter que passar por uma engenharia química, aí eu vou separar metais, Aí eu vou para engenharia metal mecânica, metalúrgica, né? Então, novamente a engenharia vai estar tá permeando toda essa cadeia e gerando benefícios inumeráveis para a cidade. E, e, e aí a máquina começa a andar, né? Aí A máquina começa a andar, a, a economia começa a girar, né? É, a gente pode fazer um círculo virtuoso. Virtuoso em cima disso aí, né? É isso, exatamente, porque Aí pode, pode gerar mais empregos, pode você tirar a pessoa do submundo, qualquer coisa nesse sentido, né? Você pode melhorar. Aí até a qualidade de vida. Aí viraria o quê? Uma engenharia de, de processos, alguma coisa assim, não? Isso, uma engenharia de produção. De produção. É. Então ah, é você conseguiria realmente melhorar essas condições desses trabalhadores. Uhum. Hoje, muitos dos trabalhadores que trabalham com, com resíduo, com reciclagem, eles têm condições. Ah, de subemprego, são condições que ele está exposto a doenças, a infecções, que onde a engenharia de segurança do trabalho deveria estar atuando ah, é. para proteger esse trabalhador, não está lá, porque é um serviço hoje relegado e feito, às vezes, por cooperativas. O objetivo, às vezes, dessas cooperativas é evitar, justamente, que você tenha que atender normas de segurança do trabalho, que a partir do momento que aquela pessoa é cooperada, ele foge da legislação trabalhista ah, e aí então você entre aspas elimina uh, as ações que deveriam obrigatoriamente estar naquele processo. Pensa, tá, pensa que está eliminando barreira, mas não está eliminando barreira nenhuma, né? Está prejudicando, né? E isso prejudicando a saúde daquelas pessoas, uh, porque o que que aquelas pessoas estão manipulando? Quais são aqueles materiais que eles estão manipulando? Sem proteção, sem nenhum estudo, sem nenhum impacto, aí você pode causar Danos a, a esses trabalhadores, inclusive como o que aconteceu, um caso famoso que teve no estado de Goiás há muitos anos atrás, César. só os mais antigos vão conhecer é o Césio 147, é. É. que foi parar num ferro velho e, e as pessoas abriram aquele equipamento <laughs> radioativo e tivemos várias mortes lá. É. E contaminou aquela região toda lá, né? Foi, muito grave. Muito grave aquilo lá, né? É. Isso pode acontecer aqui com pode. equipamento, por exemplo, de raio-x num consultório odontológico. Por exemplo. Por exemplo. Isso... É. Então, isso é algo difícil, algo surreal, que nunca poderia acontecer na no nossa Bom, Pode acontecer sim. Pode. A, a, a fatalidade é, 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 está aí, né? É. É, você precisa saber evitar lá. Né? Exato. É o único jeito, né? é, é, isso tu nós conversamos. Está dentro da habitação e qualidade de vida, não? Tem mais um item ainda para Ah, A gente tá ainda mais... consegue falar um pouco mais da habitação na cidade. Ah, tá. Até pelo desenvolvimento que Guarulhos teve nas últimas décadas, uh, não movido por ações governamentais. Infelizmente, esse movimento de crescimento da cidade, ele veio por uma questão econômica. Quando o metro quadrado da construção na cidade de São Paulo ficou muito cara, Então, esse metro quadrado caro na cidade de São Paulo obrigou que as pessoas passassem a morar em Guarulhos, que nós temos um metro quadrado mais barato. E isso fez uma explosão demográfica na cidade, mas sem o devido planejamento. Nós temos algumas ruas Uh, até Estreitas, que tiveram uma explosão de apartamentos e prédios que você ali de manhã cedo, no pico da saída das pessoas trabalharem ou no retorno para casa no final da tarde, é um trânsito. Às vezes o engarrafamento às vezes, começa dentro da é. parte do prédio, dentro é. do condomínio. Né? Na saída do prédio. é Por falta de planejamento urbano. Então a prefeitura sim, ela deveria aplicar instrumentos para melhorar a qualidade de vida das pessoas. né Não adianta você pegar numa rua estreita e colocar morando lá 10 mil famílias, 20 mil famílias naquela rua. Deixar corredor de ônibus, inclusive, né? Ver se é viável ter o um ônibus ali naquela rua. Né? Isso! Nós temos algumas ruas de bairro na cidade que passam ônibus, tamanho convencional, que é impossível. Esses hum. motoristas fazem mágica para andar hum. nessas ruas, é. para trafegar nessas ruas, ruas de mão dupla, é. né? Quando você deveria ter um melhor planejamento, caberia a gente fazer uma gestão desse fluxo, da mobilidade urbana, da habitação, para que isso ocorresse de uma forma mais harmoniosa, né? a geração de empregos de forma mais harmoniosa. E isso é tudo motivo de vetor da prefeitura. A prefeitura tem que induzir isso. A prefeitura tem que induzir as áreas que ela deseja que sejam mais ocupadas em virtude da infraestrutura, novamente engenharia. Aquela região que tem infraestrutura para abrigar pessoas, então você tem que fazer tudo isso de forma concatenada, para que as pessoas tenham uma boa qualidade de vida, que as habitações sejam boas, sigam regras urbanísticas, e aí também você tem a questão do bem-estar, né? Que novamente é engenharia. Uhum. Por exemplo, atividade física, áreas verdes, áreas de lazer. Isso faz parte do planejamento urbano, do urbanismo. E da engenharia promovendo essas condições hoje você tem muitos e muitos bairros na cidade que você não tem uma praça para as pessoas fazerem uma caminhada né e aí você fala que a qualidade de vida da pessoa ela precisa caminhar em área aberta com, sem poluição com ar qualidade de ar isso é um parque isso é engenharia então urbanismo e novamente nós fal falta isso na cidade né esse planejamento e essa qualidade que pode ser gerada por equipamentos urbanos. Exatamente isso, né? E olha, para, tudo isso passa pela engenharia, né? Incrível, né? É. Uh, então a engenharia está por trás de tudo que nós, nós podemos ver. Uh, a gente pega agora o exemplo do, do caos que está acontecendo é, no norte, no Amapá, né? É isso estamos sem energia elétrica, ela vai fazer 15 dias sem energia elétrica. Uhum. Olha o caos que teve. É engenharia. Houve uma falha de sistema, né? Agora houve mais outra falha essa semana. Foi. lá. Mas algumas cidades lá também entraram, ficaram sem energia. É. Então você é a engenharia que falhou. Por quê? Você tem sistemas críticos. Nós engenheiros entendemos que sistemas críticos têm que ter redundância. Isso que significa o quê? se um equipamento falhar eu tenho que ter condições de rapidamente colocar um outro equipamento no local. Isso é muito comum, por exemplo, hoje já, nas grandes cidades, em edifícios multipavimentos, residenciais e comerciais, onde você tem a energia que vem da concessionária e você tem um gerador lá dentro. É. Isso é redundância. Isso é engenharia aplicada para o conforto e a segurança dos moradores. Isso no, no Amapá faltou planejamento e redundância de operação de energia elétrica. Agora imagina essa região toda sem energia elétrica, Com qual é a condição que os hospitais estão, qual que é a condição de armazenamento de alimento, de produção e bombeamento de água, porque produzir água e bombear precisa energia. de energia elétrica. Ah. Quando eu falo produzir água, entendam tratar água. A gente chama de produzir água, é o tratamento que aquela água primária tem, ela passa por um tratamento até que ela seja fornecida para as pessoas em condições potáveis. Né? Tudo isso demanda energia elétrica. Então, é, é inacreditável que a gente ainda tenha regiões do país deste tamanho, deste porte, que não tenhamos redundância no fornecimento de energia elétrica. Exatamente. Bom, Eduardo Martins é engenheiro civil, graduado pela Universidade de Guarulhos e também é, engenhar, é, tem pós-graduação em engenharia, segurança e trabalho. Estamos numa conversa muito agradável com você, muito obrigado. É, é, eu queria, assim, agora, nesse, nesses momentos finais, que você deixasse uma mensagem para que é, é, os, os alunos de engenharia, e mesmo nossa, os nossos assinantes, que possam entender mais a respeito disso, entender mais um pouco do, do seu trabalho, do que você tem feito. Deixa um recado para a gente, por favor. Então, eu falo que engenharia é planejamento, precisamos planejar e depois executar. Temos que gastar mais tempo em planejamento. É diferente do que ocorre em outros países, você pega construções, por exemplo, no Japão ou na China, que às vezes a fase de projeto demora um ano e meio. E a execução ocorre em seis meses. Uhum. Aqui no Brasil nós temos projetos que demoram seis meses e a execução demora um ano e meio. Só que aí é cheio de percalços, cheio de problemas, cheio de defeitos e vícios. Então a gente precisa Engen... fazer engenharia é planejar e pensar. Então, agora é a minha atuação. Uhum. Então eu tenho feito engenharia preven... com prevenção e combate a incêndios. É uma área que também demanda muito conhecimento técnico para agir preventivamente. É uma área, senhor Ari, que muitas é. vezes as pessoas não entendem a prevenção e combate a incêndios e acham que é uma situação inútil. Puxa vida, por que eu vou investir na segurança contra incêndio, no, na minha edificação, se ela não tem incêndio? Uh, primeiro, a ausência de sinistro não quer dizer que tenha segurança. Claro. Pode não ter acontecido por alguma ainda não é eventualidade, não fatalidade, mas pode acontecer. Agora, por outro lado, quando a engenharia de segurança é bem feita, no caso de segurança contra incêndios, você realmente não vai ter casos de incêndios. Então, a ausência de casos de incêndios numa edificação é sinal que aquele investimento foi bem feito e ele se justifica. Mas, infelizmente, as pessoas falam: "Puxa vida, eu não preciso mais me preocupar com o incêndio porque o incêndio não ocorre". É o contrário. Se não está ocorrendo, quando eu tenho um bom sistema, eu tenho segurança, eu devo valorizar mais ainda, porque eu estou protegendo vidas, e salvando pessoas e o meio ambiente. Foi daí que você surgiu a ideia de você montar a sua empresa Casa do Extintor. Isso mesmo. Para fornecer soluções completas na segurança contra incêndios. Então lá a gente trabalha desde manutenção e recarga de extintores, venda de equipamentos novos, montagem de linha de hidrantes, alarmes, sprinklers, projetos, laudos tudo pensando na proteção das pessoas do patrimônio. É, é, e, e quanto tempo tem essa, essa empresa sua lá, Casa do Extintor? Eu atuo há 20 anos em segurança contra incêndio Sim. e a Casa do Extintor é um pouquinho mais nova, tem 18 anos de atuação. Ah, um pouquinho mais nova, dois <laughs> aninhos só, puxa é. vida. Ah, mas é muito bom, né, pô? É muito interessante isso aí, né? Ok, Eduardo, muito obrigado pela sua presença aqui conosco. É muito, muita gentileza sua mesmo você vir aqui e, e transferir, um pouco desse, transferir um pouco dos conhecimentos, porque no tempo que a gente tem, não, tem tanto, não é tanto assim, né? Porque, de repente, uma palestra sua demora quanto? Uma hora, duas horas, três é. horas, mais 15, mais ou menos isso, né? Então, então, a gente conseguiu entender um pouco a respeito do seu trabalho. Muito obrigado, viu, Eduardo? Obrigado mesmo por você estar aqui conosco. Senhorinho, eu agradeço a oportunidade de obrigado. estar aqui no programa da SEAG. E agradeço a sua atenção, telespectador que nos acompanhou durante toda essa entrevista. Muito obrigado pelo seu tempo. Obrigado mesmo. Lembrando que esse programa tem o patrocínio da, do Varejão do Ferro e do ENIAC. Que nós gravamos aqui nos estúdios da TV Comércio. Obrigado e até a próxima.